Era uma vez, numa noite de verão mágica, sob um manto de estrelas cintilantes e uma lua cheia que parecia um sorriso gigante no céu. Leo, com os olhos cheios de brilho e uma imaginação sem limites, foi o primeiro a quebrar o silêncio aconchegante. Tomé, que parecia ter um estômago sem fundo, já devorava um marshmallow torrado, a boca cheia e o rosto lambuzado. Rodri, o mais novo e um pouco mais cauteloso, encolheu-se ligeiramente, mas os olhos arregalados mostravam que, apesar do medo, a curiosidade era uma força poderosa. Era uma vez, nas sombras mais escuras das árvores do avô, vivia o monstro das meias perdidas. Não era um monstro assustador, mas sim um monstro muito peculiar. Tomé explodiu numa gargalhada, quase engasgando com o marshmallow. E o monstro das meias perdidas era alérgico ao chocolate. De repente, uma pequena coruja, empoleirada num ramo alto, piou alto e claro, como se estivesse a participar na brincadeira. Sabiam que mais do que as histórias ou os marshmallows, o verdadeiro tesouro daquela noite era a amizade que os unia, aquecida pelo calor da fogueira e pela magia de estarem juntos.